Bem-vindo a Moscou. Aproveite bem sua estada. O chefe está esperando você. Por aqui. É hora do show. Legal, Jerry. Não temos imagens no interior. Agora é com você. Bem-vindo, bem-vindo. Assalamu alaikum. Sente-se. Você viajou bastante. Por favor, eu insisto. Me perdoe a decoração carregada desse lugar. Os hotéis de luxo estão lotados por causa da conferência antiterrorismo. É o pagamento? Todo o pagamento? Mas... Senhores, por favor. O que é isso? Somos todos amigos aqui. Oposto Tiorugi. Hã? É compreensível que você esteja inseguro aqui, no território inimigo. Mas é exatamente por isso que você está seguro. Porque ninguém sonharia em procurá-lo aqui, debaixo do nosso nariz. Veja a desconfiança como uma coisa saudável até nesse tipo de transação. Mas podem estar certos, senhores. Ninguém aqui quer morrer hoje. Somos criminosos honestos. Pokajima. Chegou a hora. Eu mostro o meu e você mostra o seu. Está satisfeito? Estou. Acho que isso é o bastante. Não esqueça disso. Sem a chave, ela é inútil. Davai! O que é isso? Vamos festejar nossa sociedade. Isso não é necessário. Eu insisto. Nazdrovia. O que é isso? Não sei, tem alguma coisa errada. Ele já devia ter confirmado. A gente tem que entrar. Não podemos interferir. Só rastrear e confirmar. O nosso negócio terminou. É claro. O que foi? Que merda é essa? E agora, o que aconteceu?
Eu não sei. Bons sonhos, amigos. O que é isso? Parece que um rastreador foi ativado. O quê? Mas onde? Lá dentro. Eu sei que isso parece estranho, mas é uma história bem engraçada. Ainda não cheguei na parte engraçada. Tenho certeza que isso foi um tiro. Agente Cooper, fique onde está. Quer me impedir? Atira! Deus. Espera. Meu dedo está no detonador. Se você atirar, esse lugar vira apenas uma lembrança. Agora baixe a arma e se afaste. Não. Como assim não? É, não. Não vou abaixar a arma. Você sabe o que vai acontecer se eu apertar o botão. Tá, só para constar. Para você, tudo bem se eu matar nós dois, seus amigos, sua família e milhões de inocentes? É isso mesmo? Dá. Porque o botão não funciona sem a chave. Ótimo argumento. Você luta bem para uma garota. Já chega. Adeus. FBI, larga a arma. Droga. Agente Cooper. Agente Cooper, responda. Nada. Quem é você e o que está fazendo aqui? Simon Templar, e no momento, me escondendo. Escuta aqui, Simon, você está interferindo numa operação do governo. Sou agente especial Cooper, do FBI. Desde quando o FBI tem autoridade na Rússia? É uma força-tarefa conjunta. Quem você chamou? Chamou? Você ativou um rastreador naquela bomba. Quem você estava chamando? A Interpol. Mentira. Olha, agente Cooper, você pode continuar duvidando de mim enquanto nós viramos queijo suíço. Ou nós podemos, sei lá, tentar dar um jeito de sobreviver. Peraí, peraí, o que é que você vai fazer? Tomar a decisão racional. Me cobre. Espera, não! Preciso de reforços.
10 tiros por cartucho. Quer recarregar? Eu espero. De nada. Você está preso, Simon. Tá falando sério? Sempre falo sério. Qual é a acusação? Sei lá, eu penso em alguma coisa. Agente Cooper. Estamos aqui. Até que enfim chegaram. Tudo bem, a situação já está sob controle. A gente só tem que prender esse cara aqui. Quem? Filho da... O santo? Trisha, bem na hora. Minha especialidade. Como foi sua diversão na Rússia? Bem russa e bem divertida. Só que ainda não acabou. A rota de fuga está no seu celular. Ótimo. Para onde é que eu vou? Aeroporto. Ele vai encontrá-lo em Bucareste amanhã. Seu voo fretado decola em uma hora. Senhorita Holm é tão eficiente quanto bonita. Ah, como sempre, obrigada, querido. E eu preciso dizer que a barba te dá uma certa sofisticação. Não tá legal. Eu vou parar assim que for possível. Oh, gosto desse visual. Eu vou levar isso em consideração. A Agência de Assistência das Nações Unidas prometeu auxiliar a região, mas o dinheiro foi retido por temor de que não chegasse aos necessitados. Ao mesmo tempo, o presidente Ezequiel Ibaka obteve quase 2,5 bilhões de dólares em auxílio de entidades privadas. O presidente recém-eleito, que prometeu erradicar a corrupção, contatou pessoalmente grupos em todo o mundo, tentando impedir que seu país entre em colapso. O meu pai foi um herói. Um guerreiro. Tão inspirador quanto temível. Um dos maiores generais que a Nigéria já conheceu. Ele amava seu país. Às vezes até mais do que amava a mim. Ele ficaria decepcionado ao saber o que eu fiz. Ele era orgulhoso. Nunca implorou por nada, como eu fiz. Não é verdade. Seu pai ficará muito orgulhoso. O que fez para ajudar seu povo, senhor presidente, ficará na história. E lembre-se, é preciso coragem para pedir ajuda. A generosidade que você demonstrou ao meu país foi realmente imensa. E com certeza ajudará na recuperação, mas... infelizmente, não é o bastante. Por acaso já imaginou que 2,5 bilhões de dólares não seriam o bastante? É por isso que eu estou aqui. Para oferecer todos os meus talentos ao seu país. Faremos com que dê certo. É preciso. Faremos, sim. Eu acho que eu nunca vi um anel como esse antes. Ah, é uma herança de família. É muito importante para mim. É uma lembrança de uma época distante, quando o mundo era diferente. Menos complicado. E os bons se uniam para lutar pelo que era certo. Ele me motiva até hoje. E me trouxe até o senhor. E eu fico extremamente grato por isso. Certo. Você terá acesso às contas bancárias à meia-noite. À meia-noite e um, quero que estejam limpas. Sim, senhor. O que foi? Senhor, o senhor tem certeza disso? Os 2,5 bilhões não são dinheiro sujo. Eles vão ajudar a quem precisa. Não comece a ter consciência, Arnie. Você não teve experiência.
Ele perguntou sobre o anel, não é? Ele praticamente fechou o acordo. Como soube que ele perguntaria? Chama a atenção, senhor. O que respondeu? A verdade, que era uma herança de família. Só não disse que não era da minha família. Quase dei o anel para ele. Por quê? Porque ele é patético, como o homem de quem eu tomei esse anel. O manteve por anos, deve ter algum valor especial. Tome. É seu, esse é o valor que ele tem para mim. Muito bem, vamos em frente, estamos perdendo tempo. Sim, senhor. Simon Templar, você é o ladrão mais peculiar que eu conheço. Vindo de você, eu vou aceitar como um elogio. Está com a lista? Bem aqui. 800 mil para os Médicos Sem Fronteiras. 750 mil para a assistência aos imigrantes. Uhum. 1,5 milhão para o Fundo à Desnutrição Infantil. Espera, você quer dar todo esse dinheiro para as crianças? Elas são bem pequenas, talvez não precisem de tanta comida. O dinheiro é seu, você é quem manda. Só garanta que o dinheiro vai chegar ao lugar certo. Mas tirando minha modesta comissão... Tirando sua considerável comissão, que diversos concorrentes diminuiriam com prazer. É verdade, mas eles não têm a minha boa aparência. Ou sua discrição, velho amigo. Notícias internacionais. Os 2,5 bilhões de dólares reservados para auxiliar a população da Nigéria desapareceram sem explicação. O presidente recém-eleito, Ezekiel Ibaka, jurou encontrar o capital perdido ou renunciar. Já assistiu? Sim, não é novidade. Só mais um ditador corrupto roubando de seu povo. Plus ça change. Não, eu confio nele. Só acho que andou confiando em quem não devia. E por que você acha isso? Intuição. E algumas investigações particulares. Que empreendedor da sua parte, querida. Vai acabar roubando o meu emprego. Pode ficar com ele. Gosto de ser o cérebro da operação. Ah, então você é o cérebro. E eu sou o quê? Os músculos, amor. Só tem músculos. Escuta... Recentemente vi o presidente da Nigéria acompanhado por este homem. Enviei para o seu celular. Quem é ele? Eu não sei o nome, ainda. Mas pesquisei a foto nos bancos de dados de reconhecimento facial que tive acesso. E a única vez em que ele apareceu... Foi em uma foto de vigilância da Segurança Nacional com o Sheikh Mohammed Al-Kabiri, financiador de terroristas que atualmente desfruta de férias permanentes em alguma prisão secreta da CIA. Ele é estranhamente familiar. Me deixa adivinhar. Equipe de remo de Oxford. Olha só, vamos investigar mais um pouco. Se encontrar algumas pistas sobre o dinheiro perdido, esta pode ser a nossa missão. É, foi o que eu pensei. Já estou pesquisando.
Escuta, Simon. Sim, querida. Talvez eu estivesse errada sobre a barba. Ela te deixa um pouco mais... velho. Até mais, querida. Vocês, senhores, foram os únicos que obtiveram notas perfeitas em suas provas. O senhor foi quem mais me surpreendeu, senhor Templa. Tinha as notas perfeitas. Não precisava roubar a tabela de respostas. Eu não olhei as respostas, senhor. E mesmo assim sentiu a necessidade de arrombar a sala do professor? Nós não arrombamos, senhor. Eu fiz uma cópia da chave. Então o senhor admite? Não há o que admitir. O senhor nos pegou. O que não teria acontecido se vocês tivessem seguido o plano. Era pra terem errado algumas respostas. Por que roubou as respostas de uma prova? Não precisa colar. Você é um Templar. Você tem responsabilidade. Eu espero que se comporte de uma certa maneira no mundo. Eu não colei. Eu só roubei. Que bom que há uma diferença. Mas por que, Simon? Eu queria que gostassem de mim. Queria fazer parte de alguma coisa. Você faz parte de alguma coisa? Parte do quê? Uma família de ricos arrogantes que ninguém gosta? Você faz ideia de onde veio nossa fortuna? Você ao menos sabe com o que eu trabalho? Talvez seja a hora de aprender. Você já tinha visto isso, não é? Este é o símbolo dos Cavaleiros Templários. Quem são os Cavaleiros Templários? É uma pergunta bem interessante. Há muito tempo, em 1119, logo após o fim da Primeira Cruzada, um pequeno grupo de cavaleiros estava voltando da Terra Santa. Se saiu bem, Cooper. Por que você não tira uma folga? Você merece. Eu queria abrir uma nova investigação. Como é que é? Simon Templar? Quem é ele? Chamam ele de O Santo. Eu falei com Brodsky da Interpol e com o tal de Inspetor Till da Scotland Yard. Ele é procurado há anos. É um ladrão internacional envolvido com lavagem de dinheiro, fraude virtual, contrabando. É o cara da Rússia? É. Sabe, Cooper... Olha, você é um menino, um gênio e tudo mais, mas o diretor acha que nós saímos demais da nossa zona de conforto por você da última vez. Não há nada nesse cara que envolva os Estados Unidos e, com certeza, nada interno. Nós somos o FBI, não somos a CIA ou a Interpol. Ele comprometeu uma operação antiterrorismo em andamento e nós vamos simplesmente esquecer isso? Isso não é problema nosso. O FBI não vai apoiá-lo nisso. E se você... Eu não vou apoiá-lo. E falando na Interpol, aquilo foi confirmado? O quê? No relatório, você disse que esse santo ativou um rastreador alertando a Interpol sobre a bomba. Isso foi confirmado? Foi. Foi confirmado, sim. Por que a pergunta? Então talvez ele não fosse realmente o vilão dessa história. Tá, mas e o ouro? Ele levou quase tudo. O que você acha? Que ele doou pra caridade? Agente Cooper, eu não quero ouvir você falando nesse santo novamente. E sabe o que mais? Chega de trabalho em campo por enquanto. Você fica aqui até a segunda ordem. Isso é sacanagem. Você sabe que isso seja permanente?
Alô, quem é? Prefiro não dizer. Tudo bem. Preciso de proteção. Para mim e minha família. Antes de eu dizer qualquer coisa, preciso da garantia de que vão nos proteger. Como conseguiu esse número? Qual é, agente Cooper? Essa é a informação menos interessante que eu posso dar. Tá, fala, tô escutando. A noite passada, 2,5 bilhões de dólares para auxiliar a Nigéria foram desviados para várias contas bancárias não rastreadas. Espera só um pouco, como você sabe disso? Porque eu os desviei. Alô? Foi o Veilcross, sem dúvida alguma. Não achei que ele teria coragem. A primeira ligação que ele fará será ao FBI pedindo proteção. Ele irá oferecer o dinheiro em troca e não podemos permitir que isso aconteça. Ótimo. Eu não sou imatura, ela tá exagerando. Eu tenho 18 anos, pai. Eu posso sair quando eu quiser. Zoe, eu não te proibi de sair. Só te proibi de usar o meu carro. Eu não tô falando com você, Catherine. Por que casou com ela, pra começar? Ela nem tem idade pra ser mãe. É esquisito. Ai, por que você tem que ser sempre tão má? Tá, eu vou tentar. Weilich für nicht halten kann, der Tod hielt ihn für mir. Eu não falo essa língua. Tá procurando meu pai? Ele trabalha com muitos estrangeiros estranhos. Porque eu não pude parar para a morte, ela gentilmente parou para mim. Emily Dickinson. Eu adoro senhorita Veilcross. Foi uma bagunça. Sabemos que os fãs o estão culpando pelos Chargers de tentarem sair da cidade. Muito bem, acabou nosso tempo. Agora acompanhe as últimas notícias do momento com a cobertura exclusiva da nossa equipe. Alô, Zoe? É uma sensação de impotência, não é, Arnie? Você roubou de mim e eu roubei de você. Eu vou devolver o dinheiro. Eu juro. Eu sei que vai. Só preciso de um pouco de tempo. Eu tenho todo o tempo do mundo, mas infelizmente sua filha não tem esse privilégio. Por favor, não a machuque. Ah, o bem dela está completamente em suas mãos. Faremos assim. Como eu gosto de você, tem 48 horas. Trisha, sabia que estava com saudade. Morrendo de saudade. Na verdade, eu queria te falar uma coisa que eu peguei no brunch. Um dos garçons? Ah, que fofo. Na verdade, não.
Lembra daquele dinheiro da Nigéria que sumiu? Como esquecer 2,5 bilhões de dólares? Exatamente. Eu encontrei. Todinho. Onde? Em contas gerenciadas por um banqueiro privado, Arne Vale Cross. Conhece? Ouvi falar. Como a maioria dos ladrões, ele tenta passar despercebido. Perdão, amigo. Tem muita gente atrás desse dinheiro. Ninguém com boas intenções. Rastreei o Vale Cross até San Diego. Me encontre lá. Eu tô indo. Só vou colocar algumas coisas numa bolsa. Bom dia, moças. Ah, e eu segui seu conselho e me livrei da barba. Se isso deixa feliz, até mais. Oi. Oi, Dora, o que descobriu? A chamada com certeza veio do Hotel Grand Del Mar, em San Diego. Uhum. O registro de hóspedes não tinha nenhum suspeito óbvio, mas eu encontrei uma coisa interessante. Ah, é? Bom, um dos hóspedes está registrado como Ronald Cross Vale, que é um anagrama bem óbvio do nome Arnold Vale Cross, um banqueiro do BCII que está marcado no nosso sistema já faz uns 2 anos. Ainda bem que criminosos também são burros. O que é BCII? Banco de Crédito e Investimento Internacional. A Receita Federal está atrás dele há anos. Grandes fraudes tributárias, contas estrangeiras, suspeita de lavagem de dinheiro. O tipo de gente capaz de não só roubar, mas também sumir com 2,5 bilhões de dólares. Exato. O que foi, querido? Nem adianta eu querer me envolver porque eu tô de castigo. O Sims nunca deixaria eu voar até lá para lidar com isso. Bom, eu andei pensando nisso. A minha amiga namorava um cara na divisão de operações internacionais que provavelmente adoraria te ajudar com isso. É? Quem? O agente especial John Furnack. Furnack? Uhum. E quer saber por quê? Ela disse que ele está atrás do seu santo há anos. Sério? Furnack. Por favor, me diga que está aqui. O mais importante é se o Vale Cross está aí. Ele está. Mas eu não sei por quanto tempo. Se ele tentar ir embora, eu espero que você use os seus vários encantos para evitar isso. Você é um típico homem, Simon Templar. Socorro! Zoe! Socorro! Minha querida, Zoe! Eu sei o que eles querem! Zoe! Pai! Pai, eles vão me matar! Como pôde ouvir, a sua filha está ficando bastante agitada. Já está com o meu dinheiro? Sim, é claro, diga o que eu tenho que fazer. Repasse toda a quantia para a conta que você recebeu e sua filha será devolvida em segurança. Como posso confiar em você? Sinceramente, eu não acho que você tenha opções. Bem-vindo ao Grand Del Mar. Obrigado. De nada. Bela carroceria. Obrigado, o nome dela é Gênia. Vale Cross sabe que estamos com a garota, ele vai cooperar. Temos um problema, um novo problema. O Templar está aqui. Simon Templar? É. Vale Cross foi esperto em pedir uma ajuda externa. Talvez eu tenha subestimado. Por outro lado, é engraçado como o mundo tem costume de dar voltas, não é? Devíamos matar o Templar agora. Paciência, Marius. Não queremos espantar o Vale Cross antes que ele transfira o dinheiro. Sim, mas e se o Templar interferir? Para isso, conto totalmente com a sua capacidade.
Vai ser divertido. Está na piscina? Sempre que possível. Que dia lindo. O que está usando exatamente? Bronzeador. Oh! E alguma proteção? Sempre. Você me conhece. Foco, querido. Nossa missão é pegar os dados do banco no cofre do Velcross. Ele está na suíte Manchester. Um segurança na porta. Que tipo de cofre eu vou abrir? Um Keller 9000. Se ele estiver com os dados, vão estar no cofre. É muito inteligente, senhorita Holmes. Eu sei. FBI. Senhor Velcross, como vai? Sou o agente especial John Harry Fernack. Soube que tem informações para mim sobre o dinheiro da... Não tenho. Não tem? Então por que ligou para o FBI, considerando seus empregadores? Acho que disquei o número errado, inspetor. Oh. Não trabalho mais para o BCII. Estava roubando eles? Te pegaram? Ameaçaram? Olha, sinto muito, inspetor, mas veio aqui para nada. Nada, não. Nunca é nada, senhor Velcross. Bom dia. Quem diria? Nosso caro agente Fernack está aqui. Ele te seguiu da Rússia até aqui. Não, é outro agente. Mas eu sei que esses meninos do FBI conversam entre si. Olha, isso tá parecendo fácil demais. Pensei a mesma coisa quando encontrei as contas. Parece que o Velcross quer ser encontrado. Simon, toma cuidado. Sem risco, não há recompensa. Pra onde eu vou? 310. O quarto ao lado da suíte. Seja educado com o guarda-costas. Bom dia. Serviço de quarto. Pode me auxiliar, senhorita Holmes? Escuta, tem um guarda bem atrás da porta do quarto. Perdão, meu caro. Nada que um drink decente não resolva. Meu som favorito. Olá, sua caixinha promissora. Você faz parte de alguma coisa. Você já tinha visto isso, não é? Este é o símbolo dos Cavaleiros Templários. O que foi, Simon? O que achou? Simon? É um presente muito atencioso, Sr. Velcross. Estou procurando o anel do meu pai há muito tempo. Quer ver uma coisa? Pode me contar por que me atraiu para cá? Achei que não conversaria com alguém como eu e que 2,5 bilhões o convenceriam. Imaginou direito. A menos que vá me dar um cheque, como eu posso te ajudar? Minha filha foi sequestrada. O FBI está no hotel. Por que não fala com eles? Se depender do FBI, eu nunca mais vou ver a minha filha. Eu lamento, Sr. Velcross, mas quando se lava dinheiro para os ditadores mais corruptos do mundo, esse tipo de coisa acontece. Eu escondi o dinheiro. Ia entregá-lo para o FBI, mas minha filha foi pega antes disso. Olha, se eles querem trocá-la pelo dinheiro, troque. Eles vão me matar. E matar minha filha. Ela não merece isso. Por isso preciso de você. Para realizar a troca e nos ajudar a escapar vivos. Por favor. Você é o santo. Americanos interpretam tudo literalmente. Simon.
Simon. Simon, saia daí, agora! Rápido, saiam daqui, agora! Os números da conta estão no seu anel. A chave está no Nômade. Por favor, salve a minha menina. Onde conseguiu o anel? Simon Templar. Lembra de mim? Abaixa essa arma, Ferna, que chame uma ambulância. Abaixa a arma, não. Coloque as mãos para cima. Agora! Depois de anos te perseguindo pelo mundo, finalmente peguei o santo. Simon! É bom te ver. Igualmente. Vê o Cross? Eu sei que não, mas temos que achar a filha dele. Espero que sejam boas notícias. As coisas saíram um pouco de controle. Theo Cross morreu. E o Templar? Conseguiu escapar. Provavelmente com meu dinheiro. Você está perdendo o jeito, Marius. Eu posso dar um jeito. Eu realmente espero que possa. Simon! Simon! Por que não respondeu quando foi chamado? Me... desculpa, eu estava... Quero que conheça alguém. Alguém muito especial, se chama Xander. Como vai, senhor? Vou muito bem, meu jovem. Bom, podem começar. Começar o quê? Acho melhor deixar que Xander explique. Boa sorte. Eu soube que você teve problemas na escola. Não precisa ter vergonha, Simon. Isso acontece com os melhores. Você é um médico da cabeça? Médico da cabeça? Você sabe, um psiquiatra. Não. Apesar de acreditar que meu ensino ajude a melhorar a mente e o corpo, eu não sou médico. Sou um treinador. Depois que terminarmos, mais ninguém em todo o Reino Unido vai ousar enfrentar você. Bons reflexos. Agora me ataque. O quê? Pode me atacar. Não tenha medo. Segure com um pouco menos de força. Assim. Primeira lição. Nunca tire os olhos do oponente. Pode me ensinar a fazer isso? Sim. E muito mais. Agora me ataque de novo. Que loucura! Um ataque de helicóptero em plena luz do dia, olha! Hoje eu vou dormir de sapato. Não existe tédio quando o Simon Templar vem pra Los Angeles. O que tá achando desse equipamento? Entendi porque você é o escolhido do Simon para transporte e tecnologia.
Doyle, tem alguma coisa para o café da manhã? 2 ovos cozidos, torrada, compota e café. Achou que eu ia esquecer, chefe? Tá bom, então tem 2,5 bilhões de dólares perdidos por aí. Eu sempre quis comprar meu próprio Havaí. Quanto é 10% de 2,5 bilhões dividido por 3? 83,3 milhões. O dinheiro é para pagar o resgate da filha do banqueiro. Não vamos ficar com ele. Sinto muito se isso frustra suas ambições imobiliárias. E como a gente vai achar esse dinheiro que a gente não vai guardar? Meu antigo anel perdido. Veio Cross disse que os números da conta estão nele. A cruz templária. Simbolizando aqueles que dedicaram suas vidas a serviço dos outros. Pelo menos em teoria. A inscrição é em latim. Nullum est periculum, non mercede. Sem risco, não há recompensa. Isto é recente. É mesmo. Isso é o que detetives chamam de uma pista. Parece um diamante. É sintético. Doyle, esta casa que estamos invadindo tem um aparelho de DVD? Com todo respeito, você é tão bonita quanto habilidosa. Onde você encontrou ela? Foi no deserto Rubalcali. Ela era uma visão graciosa em meio a circunstâncias terríveis. Não eram nada terríveis. Eu estava com tudo sob controle. Descobriu a senha do sistema? Ainda não, tá muito difícil. Será que a mocinha sabe? Eu não duvidaria disso. Vamos ver. Larga ele! Fica parado, senão te encho de bala. Uma linda mulher acorrentada e 3 cadáveres 100 quilômetros ao sul de Bagdá. Essa história eu preciso ouvir. Se me deixar abaixar as mãos, quem sabe eu acho uma chave para o cadeado. Você é britânico? Até os ossos. Eu entendo até de cricket. Força especial? Não, só um passeio de moto. No Iraque? A gasolina anda bem barata por aqui. Você tem um nome? Patricia Holm. Simon Templar. Posso oferecer uma carona, senhorita Holm? Chega de bajulação. Só é bajulação quando não é verdade, senhorita Holm. Mas o que temos aqui, hein? Imagino que sejam números embaralhados. Preciso da frequência certa para decodificar os dados e uma senha ou chave. Antes de morrer, Veio Cross diz que a chave está no Nomad. O Nomad é um arquivo digital que não existe em um único computador. E sim em vários volumes e em diferentes servidores. Não aqui. Eu adoro quando eu falo assim. Então temos que achar esse Nomad, pegar a chave, ler o cristal, pagar o resgate e tudo certo. Por onde a gente começa? A casa dos Veio Cross. Doyle, checou a garagem? Eu adoro andar com estilo. Mas e as crianças? É uma viagem em família. Pode acreditar, capitão, é exatamente a mesma massa. É que nem zigoto, pode virar qualquer coisa. Dá pra fazer pizza ou donuts e pizza. Ei, pizza de donuts. Mais uma opção. É, mais uma opção. FBI, agente especial John Harry Furnack. Você deve ser o capitão Miller. E eu sou Garcês. Detetive. O pessoal da delegacia disse que vocês poderiam estar aqui. É, a gente sempre vem aqui. Me avisaram que você ia aparecer. Podia ser depois do almoço. Qual é o assunto? Esse aqui. Simon Templar, ladrão internacional procurado em Londres e Nova York. Tô atrás dele há anos. E? E ele está aqui em Los Angeles. Quero a ajuda de um nativo. Sou um 1/8 indígena. Pode levá-lo. Por favor. O indígena? Valeu, capitão. Vai ser legal. Quem somos hoje? Investigadores de seguros. Viemos avaliar a propriedade. Vai distraí-la enquanto eu procuro sinais do Nomad nos aparelhos. Senhora Veio Cross, meus sinceros sentimentos. Somos representantes do seguro de vida do seu marido e nós... Você é Simon Templar? Sou sim. Eu mesmo. Entrem.
Eu soube do que aconteceu com o Arne pelo rádio quando estava voltando do trabalho. Quando eu cheguei em casa, o telefone estava tocando. Eram os sequestradores. Eles disseram que você viria e que se eu chamasse a polícia, iam matar a Zoe. Até então você não sabia sobre o sequestro? Não, achei que ela tinha saído com os amigos. Eu e a Zoe nunca nos demos muito bem. Ela me achava muito nova para casar com o pai dela. Senhora Vale Cross, o quanto a senhora sabia sobre os negócios bancários do Arne? Eu sabia que os homens que ele representava eram maus. Sabia que ele os ajudava a roubar bilhões dos países que eles governavam. Mas recentemente, talvez até mesmo por influência minha, a atitude dele mudou. Ele queria que aquele dinheiro voltasse para os países, voltasse para o povo para que eles tivessem vidas melhores. Ai, eu me sinto horrível, como se fosse minha culpa o que aconteceu com o meu marido e a Zoe. Não precisa se culpar. Eu vou achar aquele dinheiro e usá-lo para trazer sua enteada de volta. Tá bem? Obrigada. Escaneei os computadores, mas as memórias foram apagadas. Arne deve ter dado comando à distância antes de ser morto. Então onde está o nosso nômade? Os dados não estão aqui. Vai demorar para encontrá-los. É um tempo que não temos. Os sequestradores deixaram um número para contato? Tente enrolar o máximo que puder. Templar. Pena que não nos falamos em San Diego. Perdão pelo acidente com o helicóptero. Tá tudo bem, era roubado. O que me irritou foi a sua interferência em meus negócios. O container de fuzis em Mali foi uma explosão tão bonita. Então, vamos realizar a troca? A menina pelo dinheiro. Preciso de mais um tempinho. Por que não manda a garota pra casa como cortesia e a Patricia e eu continuamos procurando o dinheiro? Você sabe que eu não posso devolvê-la sem o dinheiro. Tem 24 horas. Ou ela morre. Mande um oi para a Patricia. Rate Marius mandou um oi. É mesmo? Não sabia que se conheciam. Foi antes de você, querido. Só tem o resultado parcial. Não é o suficiente para saber o local exato. Vão conseguir encontrar o dinheiro? Rate está esperando por ele, então temos algum tempo. Mas temos que ir agora. Se eu não vir o dinheiro, você vai morrer como o papai. Para com isso. Por favor. Tá. É que eu tô numa banda com outros policiais e a batida não sai da cabeça. Ah, eu entendi. Pode continuar. Me responde uma coisa. O cara que a gente quer tá bem ali. Por que a gente não pega ele? Não, essa seria a pior decisão de todas. Mas a gente pode. Olha, eu só tô dizendo, ele é um dos suspeitos na morte do Vale Cross. Não, ele é a nossa melhor chance de recuperar o dinheiro. E quando ele encontrar, eu vou estar lá. A gente só não pode perder ele de vista. Doyle, esquina da Grandfield com a Lake, é o banco de dados do Arne. Consegue invadi-lo? Estou testando os firewalls. É difícil imaginar que você e o Rate Marius tivessem interesses em comum. Exatamente. Não tínhamos. E aí? O que vocês faziam exatamente? Simon. O que foi? Eu tenho o direito de ser um pouco curioso, não tenho? Nós trabalhamos juntos já faz um ano. E por esse motivo sempre evitamos noites de intimidade regadas a vinho. Cada um tem seus segredos. Não, devagar, devagar. Olha, longe. Desculpa, mas dá pra parar com isso? Parar com o quê? A gritaria. Eu não aguento essa gritaria. Você me disse pra não sair de perto deles. Tudo bem. Mas se você bater na traseira deles, o que acontece? Eles vão descobrir a gente. É que eu nunca segui ninguém. Como virou detetive? Rapazes, o firewall é muito forte. Vamos ter que encontrar um modo criativo de liberar o arquivo. E vai ter que ser bem criativo. Estão atrás da gente. Que inferno.
É o Fernac. Querida, você corre de salto? Eu não falei? Sai da frente, FBI, sai! Garcês, vai atrás dela! Ela é mais rápida que ele! Sai da frente! Sai dessa agora. Você está preso. Sério, Fernac? Três armas? Você só tem duas mãos. Aproveita o momento, porque eu vou te encontrar de novo. Não precisa ser assim, Fernac. A gente podia se ajudar. Eu não ajudo criminosos. Eu prendo eles. Eu não, meu amigo. Jamais. Desculpe o atraso. Não está atrasado, amor. Só está sendo você. Como ficaram as coisas com a gente, Fernac? Melhor do que naquela montadora em Colônia, mas um pouco mais humilhantes do que em Mumbai. A central de armazenamento de dados fica ali? Isso, o arquivo Nômade está na rede deles. Na sala de algum servidor. Vamos usar o truque do estúdio Nippon. Seguir o consumo de energia. É. Encontrei. Os servidores estão no segundo subsolo. E os volumes do Nômade? Como pegar esses peixes? Caixa de iscas. Vamos uni-los digitalmente e extrair um a um. Depois pegamos o dinheiro e trocamos pela menina. Só tem um problema. As contas do Velcroft são desligadas e reiniciadas às 6 da manhã. Então não vai dar tempo. Simon, o Rate vai matar a Zoe. Temos que nos equipar assim que possível. Rápido assim? Só uma pessoa na cidade vai ter o que a gente precisa. Sonali Alves. Eu não a vejo desde o Rio. Não tem como ela ter te perdoado, chefe. O que houve no Rio? Carnaval. Ah. Quem é a Sonali Alves? Tô surpreso que o Simon não te falou dela. Ela é açougueira? De vez em quando. Muito tarde para um pedido? Eu queria um queijo Minas com pinhão em pastéis meia-lua e, quem sabe, um cuscuz branco. Obrigado. Então, o que aconteceu no Rio? Foi antes de você, querida. Sonali, que bom te ver. Como você ousa mostrar seu rosto aqui? Você ficava feliz quando viu o meu rosto. Lembra do café na cama, no Copacabana Palace? Tranquilo, hein? Se atirarem, sua chefe já era. Sonali, eu sei que eu não sou mais sua pessoa favorita, mas precisamos de ajuda. Você destruiu meu negócio. Eu perdi tudo. A tinta, a máquina feita com os padrões federais. Olha, a gente se divertiu muito, mas eu não podia deixar você desestabilizar a economia mundial, a entrada de dinheiro falso. Simon, não é o momento. Me escute. Precisamos de ajuda. Uma menina foi sequestrada e, para salvá-la, precisamos comprar seus equipamentos. Pagamos à vista. Valor de mercado. Vocês dois estão bem. Ótimo. Só que ele tem que pagar pelo que fez. Traga o rinoceronte. Rinoceronte! Rinoceronte? Rinoceronte!
A gente podia conversar. Queremos mais um spinner de Freon, um gel acidulado e uma fusionadora de fibra ótica com petabytes de suporte. Caixa de isca? Exatamente. Mais alguma coisa? Não. Pra mim tá ótimo. Você não tá preocupada com Simon? Você é bem grandinho. Está ciente de que esteroides causam danos ao fígado e disfunção erétil? Outros efeitos colaterais incluem acne, atrofia testicular e inchaço na próstata. É sério! Saúde. Saúde. O pagamento. Foi bom fazer negócio com você. Igualmente. Foi mal pelo seu homem. Não é meu homem. Somos sócios. Ele nunca fez amor com você. Você recomenda? Eu adoraria ouvir essa resposta. Ai, mas nós temos que ir. Tá tudo certo? Uhum. Ótimo. Sonali. Uhum. Tchau. Tchau. Filho da puta. Só às vezes. Tinha me dito que não aguentava um soco. Eu só tava fingindo. Ai, quanto tempo ainda falta? O servidor reinicia em 40 minutos. Seu ponto de entrada é a saída de emergência. Ai. Simon, tem certeza que tem forças pra um roubo à meia-noite? Claro que eu tenho, Patricia. Eu sou britânico. É a minha natureza. É mesmo? É. Encontrei o Templar e a mulher. Estão atrás do dinheiro. Isso pode acabar dando certo. Quando eu quiser a sua opinião, Marius, eu vou pedir. Simon Templar não vai apenas recuperar os 2,5 milhões. Ele vai tentar ser um herói. O que quer que eu faça? Seu trabalho. Está bem. Eu não vou deixar uma menina inocente pagar pelos pecados do pai. Coragem sagrada, digna de um templário. Os templários não passam de histórias infantis sobre cavaleiros medievais rebeldes. E mesmo assim você ainda vai ao resgate cheio de convicção. Toma. Você pode guardar pra mim enquanto eu estou lá dentro? Está me oferecendo um anel sem se ajoelhar. Eu odiaria destruir esta bela amizade que nenhum de nós dois merece. Concorda, senhorita Holm? Sem risco. Não há recompensa. Isso mesmo? Vem! O que foi? Não foi justo. Justo? Nenhuma luta na história da humanidade foi justa, Simon. Isso não é um jogo em que existem regras para garantir a integridade dos participantes, para determinar quem vence e quem perde. Essa é a vida. Hiroshima foi algo justo para os japoneses? E os judeus na Polônia? Justiça é uma coisa criada pelos fracos, porque eles sabem que não podem vencer os fortes. E quanto à honra? Eu sei que você adora as histórias dos cavaleiros templários, Simon, mas um dia você vai ter que perceber que elas são apenas histórias. É a sobrevivência dos mais aptos que conta. Seus inimigos vão procurar toda e qualquer vantagem que puderem e você tem que se preparar.
E como eu me preparo para o inesperado? Estando pronto para tudo. Eu estou na porta de acesso externa. Você tem que desativar o alarme. Pode deixar. Doyle vai plantar o dispositivo de acesso. Se eu precisar, eu vou usar arma de choque. Só entra no prédio. Com licença. Oi. Desculpe incomodar. Tem como você me indicar onde ficam os banheiros? Não. Tudo bem. Então é melhor eu segurar. Mas saiba que isso é má vontade. O que é isso? É... Fala sério. Quem fez essas trancas? Só um minuto, querido. Doyle está com problemas. Tudo bem, tudo bem. Eu explico, eu explico. Ai, ai. Fale com ela. Ela pode explicar. É sério, vocês deviam conversar com ela. Você me chamou? Tá tudo bem? Tá tudo sob controle. Vai, pode ir. Vai, vai, vai. Vai! Vem aqui, cara. Vem aqui. Tô voltando, Simon. Você é muito mal educado, né? Desativei o alarme. Vai, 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 vai. Que estranho. Aquele cara tava apagado há 2 segundos. Muito bem. O melhor caminho até o servidor é pela porta de segurança. Cuidado, está equipada com parafusos explosivos que, se forem tocados, vão disparar um alarme e liberar um segundo conjunto de portas. Vai ter que deixar as dobradiças no lugar. Entrei. Agora, o chão desse corredor é feito com pisos flutuantes, sensíveis à pressão. Você tem que congelá-los antes de atravessar. Irão derreter em 10 segundos. Então, seja rápido. Estou no scanner biométrico. Você vai me dar uma mãozinha? Você agora é Sidney Felsberg. Ou melhor, Alexandra Kruivor. Pronto, entrei. Instale a caixa de isca e comece o download. Beleza. Vamos pescar. Olá, senhorita Holm. Ah, Fernac. Finalmente. Parece que ele está no servidor. Cuida dela. Eu vou atrás do Templar. Eu sou o Garcês. Detetive Garcês. Encantada. FBI! Onde fica o servidor? No subsolo. Você, de jaqueta preta, limpa o nariz, pega a arma e me siga. Sim, senhor. Mas e eu? É, e você? Passa a mochila.
Perna, que se eu fizer isso, uma menina inocente vai morrer. Salvar a vida dos outros é o meu trabalho, não é o seu. Como você quiser. Eu não consegui impedi-lo. Ele a levou. Eu sinto muito. Falei que ia te pegar, não falei? Sua preocupação com seu colega é tocante. Ele não morreu. Não. Senhorita Holm, agente especial John Henry Furnack. Preciso falar com o Simon. Ele tá ouvindo. Simon, preciso do cristal no seu anel. É o único modo de acessar as contas do Vale Cross. Eu tenho um iate no porto de Los Angeles, cais número 5. Apareça ao amanhecer. E não preciso lembrar para vir sozinho, não é? Marius vai matar as duas se nós não o impedirmos. Nós? Vou dispensar. Vamos lá. É sério. Se você fizer isso, elas já estão mortas. Tá bem? É com você. Este é o número da conta que usará para a transferência. Só uma pergunta. Quando foi que enlouqueceu? Ande logo. Você realmente se acha, não é? Estilo britânico, trajes finos, assistente bonitona. Ela não é minha assistente, é minha sócia. E eu gostaria que continuasse assim. Sabe que estamos entrando numa armadilha, não sabe? Essa é a única certeza que temos. Tem 6 guardas no convés. Depois que eu cuidar deles, nós entramos, pegamos as garotas e saímos. Quando isso acabar, eu vou prender você. Fazendo um cruzeiro sem mim, amor? Sempre o herói. Que previsível. O anel, por favor. Cadê a garota? Traga ela. Pode subir. Tome. Acabe com o trabalho ou acabo com você. Não é assim que se trata uma dama. Eu falo com a minha mulher como eu quiser. Ex-mulher. Você não ia me contar? Você não perguntou? Calma, calma. Não fica nervosa. Eu sou o agente especial John Henry Furnack. Vai ficar tudo bem, mas você não pode fazer barulho. Tá bom? Eu vou te soltar. Sua putinha. O famoso anel da família dos Templar. Pobre Simon. Sua mãe e seu pai mortos a tiros bem na frente dele. Como sabe disso? Quem você acha que deu o anel a Vale Cross? O mesmo homem que atirou em sua mãe e em seu pai. É só a mim que você quer. Deixe minha família fora disso. Thank you.
Eu soube assim que o papai te levou pra casa. E quer saber? É ótimo estar certa. Cala a boca. Ora, ora. Está sendo uma manhã cheia de surpresas. Qual é a surpresa em uma interesseira ter matado o marido pelo dinheiro dele? Catherine, sério? É por isso que eu tenho 3 armas. Vamos embora. Acabou, Mari. Solta a garota. Salvar a garota não vai trazer seus pais de volta. Quem matou eles? Quem matou meus pais? Você, Simon Templar, é só um peão em um jogo maior. Como se sente? Ela usou o meu pai e queria tudo o que ele tinha. Fique sabendo que o seu pai foi muito corajoso. Ele se arriscou tentando devolver o dinheiro roubado de pessoas que precisavam. Se quiser, pode terminar o trabalho. É só apertar o Enter e o dinheiro será devolvido aos que mais precisam. Vai ficar bem. Obrigada. Diz adeus pro seu namorado. Eu o amo e vou tirá-lo de lá. Na verdade, não vai. Templar. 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 Senhoras e senhores, isso é tudo o que sabemos até o momento. Ah, senhor presidente, presidente Baca, o senhor sabe algum detalhe sobre o reaparecimento do dinheiro? Eu não sei porque o dinheiro sumiu ou como reapareceu. Mas agora, o que realmente importa é usar este recurso para ajudar meus compatriotas, arrasados por esta catástrofe horrenda. Vamos. Ah, estava esperando sua ligação. É uma pena que seu capanga Marius tenha sido um fracasso na missão. Ele não é meu capanga. Seu agente o recomendou para o trabalho. Depois discutimos de quem é a culpa, mas eu preciso desaparecer por algum tempo. Pode tentar, mas é melhor ser rápido. Você não pode me deixar ser responsabilizado por isso. Sinto muito, mas a Irmandade decidiu. Parabéns. Eu acabei levando mais tempo do que o normal para te encontrar. Ah!
procurando isso? Eu estou ficando velho para isso. Olá, Simon. Já faz um tempo. Quero que você conheça alguém. Alguém muito especial. Se chama Xander. Xander. Leve o que quiser. Joias, prataria. Nós não temos dinheiro na casa. Você, mais que ninguém, devia saber que o dinheiro é o motivador de mentes inferiores. E o que motiva a Irmandade? A paz mundial? Tão arrogante, tão presunçoso. Mas um templário é só um cruzado com outro nome. Nós também temos uma causa sagrada. Eliminar até o último templário da face da Terra. É a mim que você quer. Deixe a minha família fora disso. Meu pai pediu misericórdia, não por ele mesmo, mas pela família. E você não teve. Que bom que é você, Simon. Tinha que ser você. Mas eu não sou o único que existe. A Irmandade vai perseguir você. Vão me procurar depois que eu te matar. Você não é capaz. Ainda é um menino preocupado com a honra. Eu não sou assassino. Sou um templário. Você é fraco como seu pai. Ele não era fraco. Ele o recebeu na própria casa. E você o traiu. Mas eu prefiro ser fraco do que o que quer que você seja. Boa sorte, Xander. Vai precisar. Sabe que com um telefonema eu não vou passar um dia na cadeia. Veremos. Mãos pra cima, você está preso. Agente especial Cooper, FBI. Agente Cooper? É um prazer vê-lo de novo. Eu queria poder dizer o mesmo. Tô vendo que trouxe uma amiga. Ela é minha parceira, a gente Dora Lee. Com base só no que eu captei das transferências dele na última meia hora, ele possui conexões com grupos terroristas e capitais suspeitos suficientes para manter a segurança nacional bem ocupada. E qual é a acusação? O que te fez pensar que está sendo acusado? O governo americano só quer conversar com você. Sob a lei da defesa nacional e autorização, artigos 1021 a 1022, que autoriza a apreensão ilimitada de suspeitos de terrorismo. Olha, não gostamos de tirar conclusões sem ter fatos.
artefatos que podem levar um bom tempo para conseguirmos. É. E quanto ao senhor? Filho da... Já podem levá-lo. Tudo bem. Pelo menos um dos dois gênios do crime foi pego. Fico feliz que o Fernec tenha feito todo o trabalho de campo e me deixado fazer a prisão. Realmente.